Após a aprovação por parte da Câmara Municipal de Teresina do reajuste salarial dos professores, o prefeito Elmano Ferrer visitou algumas escolas do município. Conversou com os professores e viu de perto a programação do dia na escola Dom Helder Câmara, na Vila Irmã Dulce. Hoje nós nos orgulhamos de dizer que nenhum professor da rede pública municipal de Teresina, no início de carreira com 40 horas, vai ganhar menos de R$ 2.000 bruto. Da mesma forma, final de carreira, quase R$ 5.000. Isso aí demonstra a nossa preocupação com o magistério e a valorização dele, e a educação como uma prioridade da nossa administração. O projeto prevê reajuste de 10% a cada mudança de classe e de 5% a cada mudança de nível. Isso é um ganho real de 2010 para cá, né, de 39, alguma coisa, quase 40%, subtraindo a inflação no período 2010 e este ano de 16%, há um ganho real de 34%, que isso demonstra, quer dizer, a preocupação nossa e a capacidade, quer dizer, a administração financeira da prefeitura de poder fazer isso. Aposentados e pensionistas também foram beneficiados com reajuste. Para as escolas que voltaram da greve, um calendário novo está sendo elaborado. 70% das escolas do município, e essa escola é um exemplo, não grevou. Então nós não temos problema, nós temos problema com 30%. E desses 30%, cada uma tem uma característica diferente, porque a quantidade de desgrevado não é a mesma em todas elas. Então tem escola que tem uma turma grevando, tem duas, tem três. Então cada caso é um caso e o diretor de cada escola irá fazer um calendário de reposição que será monitorizado pela Secretaria de Educação através das superintendentes para que os 200 dias letivos sejam garantidos como manda a lei. Então nós queremos garantir que os 200 dias letivos serão cumpridos religiosamente, como manda a lei, porque essa é a determinação da Prefeitura de Teresina.